Povo galerístico, estamos chegando. Eu tô nesse vídeo aqui só para dar um recado para vocês. É o seguinte: vocês perceberam que agora a gente tá fazendo vídeo de moto pela cidade, mas assim ainda não dá para ser considerado um motovlog, porque eu tava percebendo que os vídeos de motovlog ele filma o tanque, filma o guidão, filma na rua. E eu, como eu ainda não tenho aquela câmera própria para fazer isso, daí, então a gente tá filmando. Fez um, fiz uma adaptação, vocês viram aí né? É, eu vou deixar no card aí em cima. Uh, o vídeo onde eu fiz a adaptação. Se você quiser seguir, é uma coisa muito simples. Quem precisa, quem quer colocar o celular, mas tem que fazer gambiarra, eu acho que isso daí é uma, é uma interessante maneira de você fazer um suporte bacana. Com uns, o Durepox, que eu paguei cinco e pouco, mais o, o suporte do celular, que eu paguei nove, então dá 15 reais Tá? Depois vai ter que comprar, claro, a fita dupla face, que eu não lembro quanto que eu paguei, mas vai ficar muito bacana. E como a gente usa o celular, muitas vezes a imagem fica mais para cima, mais para baixo, porque fica difícil você deixar numa posição, né? que se nem aquela cameirinha, você já põe na posição, aperta ali, ela vai ficar sempre ali e o ângulo dela é mais aberto. O ângulo do celular é um pouco mais fechado, e lembrando que a noite perde muita qualidade. E muitas vezes a minha disponibilidade de fazer o vídeo é à noite, porque de manhã eu levo minha mulher para o serviço e minha mulher não é muito fã dessas coisas. E tem o problema, por enquanto, de tempos de chuva, como hoje. No dia que eu estou fazendo esse vídeo, eu vim para o serviço de carro. Então, nesses dias, é, se eu estiver indo embora ou fazer alguma outra coisa, eu vou procurar fazer um vídeo de carro, porque a gente está colocando vídeo todo dia. Então, eu vou colocar um vídeo de carro. Mas isso não quer dizer que eu só vou fazer vídeo de moto, tá? A maioria, 80%, vai ser o vídeo de moto, andando pela cidade e a gente trazendo algum tema. Mas, vira e mexe, eu vou trazer um vídeo como esse, para dar um recado vou trazer um vídeo, sei lá, de alguma outra situação. É... mas enfim, vai ser, o canal continua do mesmo jeito, a diferença é que a gente tá de moto pela cidade fazendo o um vídeo falando com vocês. E também a gente tem que melhorar um pouco o som, mas eu acho que dá, tá ficando audível, dá para vocês entenderem o que a gente quer falar. Então, o recado era só esse. Eu espero que vocês continuem chegando. Se você tá vendo o vídeo pela primeira vez, Vou deixar na descrição a nossa playlist de motovlog. Você vê lá todos os vídeos que nós estamos fazendo de motovlog. Aqui tem vídeo com personagem, tem coisa mais antiga, mas a partir de agora é só vídeo com motovlog. E se você tiver algum assunto e quiser que a gente trate, que nós somos polêmicos, nós somos polêmicos demais, mas tudo bem, a gente trata de uma maneira mais legal e leva até vocês, beleza? Deixe seu like aí no nosso vídeo. Se você está chegando pela primeira vez, se inscreva para pegar mais vídeos que virão pela frente. A gente vai fazer muito vídeo ainda. Inclusive, eu tenho que filmar um vídeo com a minha minha prima, ela tem uma Titan 150 e ela quer fazer um vídeo junto comigo. A gente vai fazer um vídeo com ela aí. Ok? Ok? Ok?